meninos, então hoje eu vou mostrar pra vocês comprinhas. Sim, eu não ia, lógico, que todo vídeo de comprinhas eu falo que eu não vou mais comprar batons, mas a gente não resiste, né? Mas agora eu vou diminuir, com exceção de algumas coisas que depois eu vou falar ao decorrer do vídeo. E se você não gosta de vídeo longo, pode sair daqui, porque aqui vai demorar, porque tem muito batom. Eu vou tentar ser rápida, eu vou fazer resenha de cada uma das marcas separadamente pra vocês. Mas já adianto que vai demorar e vai ter muito, muito, muito batom. E eu não vou fazer swatch, tá? Só vou fazer de alguns, mas a maioria eu não vou fazer. Então, hoje é dia 27, ontem eu fui em Campinas e eu comprei algumas coisinhas no Shopping Dom Pedro. Eu queria muito a coleção da Barbie, de pó iluminador, bronzer. Só que assim que lançou eu achei muito caro e me decepcionou um pouco por ser da Fenza e eu achar as coisas da Fenza baratinha. Então eu esperei, e agora mais de um ano depois do lançamento eu comprei, eu só achei lá essa cor. Eu vi que na 25 de março... quando eu fui, tava uns 16, 17 reais o pó iluminador e o bronzer, mas eu resolvi esperar mais, porque eu sabia que ia baixar o preço. E na 25 agora tá 12 e pouquinho. Então eu fui na loja, lá no Shopping Dom Pedro, na loja Espaço Cosméticos, eu acho. E lá eu tava, não tava preço, lá não tinha preço de nada. E eu perguntei à moça o preço do... ela foi lá ver quanto que tava. E eu comprei esse pó iluminador da Barbie, da Fenza, tá? Essa aqui é na cor, acho que, não sei se tem outras cores, mas essa aqui é na cor suede. Tem aqui, ó, suede. Desculpa as unhas que já estão descascando do Natal. E ele vem nessa caixinha assim, dentro do papelãozinho. E ele é assim. Ele é menor do que a paleta que tem de 8 cores de sombras. E aqui vem falando que é tonalidade suede, pó iluminador. Daí eu vou abrir aqui pra vocês. Ele tem o espelhão, que tá o espelho, o plástico. Aí tem o aplicador que eu sempre tiro, mas esse aplicador até que é legal. E aqui tem o pó iluminador. Ele é assim, eu já meti o dedão antes. E ele fica bem iluminado. Já vou usar agora no ano novo, porque ano novo merece iluminador potente. Então eu paguei R$12,90 aqui na loja Espaço em Campinas. Tem uma loja Espaço aqui em Jundiaí, só que eu não achei, não tinha mais a coleção da Barbie. Tava barato também, mas não tinha mais muitas coisas da coleção da Barbie. Só tinha um gloss, coisas assim. Daí, em Campinas, eu fui numa loja que eu esqueci o nome porque eu joguei o saquinho fora, mas é uma loja que vende bijuterias e também vários tipos de cosméticos. Eu acho que é Love alguma coisa. E eu vi num vídeo de uma menina que ela comprou esse batom aqui da Jasmine. Eu já comprei nessa loja um batom desse da Jasmine, um escuro. E eu, tá no vídeo de reprovados, eu não gostei dele, mas esse aqui é clarinho. O nome saiu daqui, mas eu acho que é o Cappuccino, que é um nude acinzentado. E eu gostei muito, mas ele é cremoso. Vou passar aqui pra vocês. Ele é essa cor aqui. Ele é cremoso, tá? Mas eu acho que vale a pena quando é batom clarinho assim, porque não aparenta tanta a falta de pigmentação. Mas eu gostei desse aqui. E foi R$5,50. Eu acho que tinha no 25, mas eu me esqueci de pegar ele, de procurar essa cor. Mas vale super a pena. E ontem eu fui na Ikezaki, lá do Shopping Dom Pedro em Campinas, e comprei dois esmaltes, que eu amo esmalte dourado. Inclusive vou gravar um vídeo mostrando meus esmaltes dourados, que eu gosto, e os que eu não gosto também, indicando a vocês ou não se a marca é boa, se não é, o que vale a pena. Então, como eu amo esmalte dourado, eu comprei esse aqui da coleção da Impala Glamour, que foi lançamento. Esse aqui é o Golden Chrome. Olha, assim, eu paguei R$3,25 nesse esmalte. Eu queria o rosé, só que não tinha, então eu peguei só o Golden. E tinha o outro que era o prateado, mas eu não queria. E comprei esse aqui, que é o da Colorama, da coleção Brasileirices. Esse aqui se chama Meu Rei e tem efeitos especiais metálico. Que eu vi umas fotos também, gostei desse efeito. E é dourado, eu amo dourado. Esse aqui foi R$1,99.
Na Ikezaki, no Shopping Dom Pedro, os esmaltes são muito baratos. Você acha várias coleções por menos de R$ 2, R$ 1,30. Você acha coleção, lançamento por R$ 2, R$ 2,50. Então, vale super a pena lá. E aí ontem foi isso que eu comprei. Daí, no dia 24, eu cismei que queria a cor lançamento da Felicitalux, que é a Malva. Acho que é Malva ou Malve. E como é lançamento, não tinha chego ainda aqui na minha cidade. Então, eu fui lá e comprei 3 cores, porque eu amo os batons da Felicitalux. Vale super a pena. Só que em alguns lugares eles vendem muito caro, no site vendem a R$ 18, R$ 19 por aí, e aqui na minha cidade tava 10, então eu preferi ir lá e comprei mais 3 coresinhas. Então eu comprei essa que é a Classic, o cor 82, que é um nude, eu comprei todos mate, é o que tem essa bolinha aqui, meia lua, são os que são mate, tá? Que é essa cor aqui, é um nude. Eu vou pôr aqui pra vocês verem, porque fica mais fácil de mostrar. Ó, essa aqui é a cor nude, cor 82 Classic. Daí peguei também a cor Mexerica 133, que é esse aqui. Não tá focando, eu acho. Hoje ela não tá legal. Que é um laranja, lindo, lindo. Que é esse tom de laranja lindo. Ele lembra um pouco o Preta em Chamas da Preta Gil. Peguei a cor 79 Passion, que é esse aqui. Acho que agora acho que deu pra ver. Que é um rosinha estilo Flat Hour Fabulous. E também super pigmentado. Ó, muito sequinho. Então eu peguei essas 3 cores da Felicitalux aqui na minha cidade. E daí agora vai vir o pior. Que eu peguei, comprei vários batons, tô falando vários, é mais de 30, mais de 40 batons. Na loja Diva Make, que eu vou deixar o link da loja aqui embaixo. Eles vendem no Mercado Livre, a loja é parceira do canal, então eles vendem no Mercado Livre, tem um site. E agora eles estão com várias marcas, inclusive eu já gravei o vídeo aqui falando do que tem de novidade na loja. E eu peguei algumas novidades. Primeiro, eu vou pegar aqui do lado, porque tá tudo na caixinha aqui do lado. Eu peguei todos os batons líquidos mate da Tango, os Velvet, que são esses aqui. São 12 cores. Eu não vou fazer swatch pra vocês, porque são muitas cores. E tem Tango, tem Zanf, tem Embala da Zanf. E tem os da Kiss New York. Então são muitos batons pra fazer swatch, mas eu vou gravar vídeo falando deles, fazendo a resenha deles pra vocês, tá? Então eu peguei essa cor, que é a 4. Acho que eu não vou focar, tentar focar, porque eu acho que vai demorar também bastante. Então essa cor 4, que é um rosa. Peguei a cor 2, um rosinha mais claro, bebê. A cor 6, que é um vermelho que não podia faltar. A cor 5, que é um nude bem apagadão, né? A cor 10, que é um laranjinha mais pastel. A cor 9, que é um tom de marsala, assim, um rosa queimado. A cor 8, que é um avermelhado pro rosa, assim, pro pink. Lembra muito um batom da MAC. A cor 7, que é um tonzinho mais escuro. Esse sim é mais pro marsala, um vinho. A cor 3, que é um rosinha meio puxado, um pouquinho pro pêssego. A cor 1, que é um tonzinho também apaga-boca. A cor 12, que é um lilás, esse aqui. E a cor 11, que é um rosinha bebê também, só que menos chamativo que o outro rosa. Então foram esses 11 batons, 12 batons, aliás, que eu peguei da Tango, que eles se parecem com esse aqui, só que esse da Tango seca bem mais rápido que aquele, que esse que eu mostrei pra vocês.
Só que ele seca e fica... Quando ele seca, você tem que esperar ele secar. Quando ele seca, ele fica idêntico ao outro da Tango, a dessa embalagem aqui. E lá na loja Diva Make, eles estão vendendo o kit com 12 a R$ 99,90, tipo R$ 100. Então sai menos de R$ 9, menos de R$ 10 cada batom desse aqui. E a unidade tá vendendo, acho que a R$ 10 lá no site. Daí eu peguei, eles são agora distribuidor da Zanf. E na verdade não é a Diva Make, é a Le Paris Perfumaria que é distribuidor da Zanf. E daí eu peguei alguns batons da Zanf, peguei ao total 14 cores, vieram duas repetidas, mas eu vou ver se eu faço sorteio, alguma coisa assim aqui no canal. Então eu vou mostrar só por cor também, porque tem 14 batons. Peguei esse aqui, 11, que é o Vidigal. Acho que esse dá pra focar. Ó, o Vidigal. Peguei a cor Urca, que eu queria muito, muito, que é um roxo com reflexo azulado. A cor Corcovado, que é um nude marronzinho assim, meio Kelly Jenner. A cor... Esse aqui não, esse é da Shine. A cor Leblon, que é o vermelho. Aí tem o Lagoa, que é um nude. Tem a cor Estácio, que é um... Esse aqui é mais acinzentado. Eu vou usar depois. Depois eu vou mostrar meus batons acinzentados baratinhos que eu tenho, porque dá pra ficar na moda com batom baratinho. Tem esse aqui, que é o Flamengo. Aí tem o Leme, que é um marrom lindo, lindo. O Ipanema, que é um roxo. O Apoador, que é esse aqui. O Jacarepaguá, que é esse rosinha lindo, lindo, que eu amo tons de rosa assim. E acho que só, né, só não bastasse os 200 batons que eu tenho, 200 não, deve ter uns 400 batons. Ainda comprei esses todos. Daí, o da Zanf, acho que tá uns 17, 18 e pouquinho lá no site deles também. E agora eu vou mostrar os embala da Zanf, que eu gostei bastante, que são os mate. A Zanf também tem um lançamento de cores de azul, que tá linda. Já já vai chegar lá na loja Diva Make. E tem esses aqui, embala, que eu peguei 3 cores pra testar, mas eu gostei bastante, que é a Uva 03. Acho que não vai dar pra ver, tá bem apagadinho. Mas ele é esse tom de roxo. Vou pôr aqui. Ó, esse aqui é a Uva 03, gostei bastante. Peguei um vermelho, que é o Carmen 04. Não vai dar pra ver, mas eu vou pôr aqui embaixo. Esse aqui é o Carmen 04. E o Ruby 08, que é esse aqui. Ele é esse tom aqui. Então gostei bastante desses batons. Eles não são tão secos, lógico, como os Queen, mas são bem sequinhos também. E agora, por último, os batons da Ruby Kisses, que eu queria muito. E lá na loja Diva Make eles vendiam R$15,90. E também vende o kit com as 16 cores. Eu peguei as 16, porque não bastava um, tinha que ter os 16, né? E eu vou mostrar também um por um, mas sem fazer swatch, tá? Que eu vou gravar vídeo aqui falando deles. Eu peguei a cor Pink About, que é esse rosinha. A cor Berry Nude, que esse aqui é um nude mais alaranjado. A cor Red Mangrove, que é um rosinha meio avermelhado. Um vermelhado meio rosado. Aí tem a cor Blue Wine, que é um roxinho. Um vinho assim. Tem o Baby Pink, que é esse aqui, é um mais apaga-boca, um rosinha bem apaga-boca.
Tem o Fuchsia First, que é um rosa lindo. O Brown Sugar, que eu queria muito, que é um nude meio acinzentado também. Aí tem o Sugar Pink, acho que eu já falei, né? Não sei. Que é um pink. O Kiss Red, que é um vermelho mais fechado. O Vampire Red, que é um vinho. O Extreme Coral, que é um coral bem vivo. O Purple Affair, que é um roxo maravilhoso. Ele é assim. Esse eu vou mostrar pra vocês. Olha o tanto de produto que vem. É um roxo lindo, lindo, lindo. Aí eu acho que tá meio azulado, não sei. Mas é um roxinho. Aí tem o Hot Pink Gossip, não sei falar. Que é um rosinha. Tem muito rosinha nessa coleção. E por último, o Capri Orange, que é um laranja. Lembra um pouco, ele é mais laranja que o Extreme Coral. Esse aqui é o Capri Orange, esse aqui é o Extreme Coral. Ele é um tonzinho mais claro, mais laranjado. Então foram essas minhas comprinhas. É, como sempre, eu pretendo não comprar mais batom, só que eu... Assim, eu quero muito o da Felicita Lux. Todos da Felicita Lux, os matte. E os cremosos, eu quero todos a felicitar. Então, mas é, de batom líquido mate eu não pretendo comprar mais nenhum. A não ser se eu ganhar de presente, se eu receber de alguém. Mas eu não pretendo comprar mate nenhum. Esse ano eu só pretendo comprar os da Felicitar Lux. Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Esse vídeo foi demorado, mas vai ter resenha de tudo aqui no canal. Eu vou fazer separadamente das marcas, como eu sempre faço. Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo e até o próximo vídeo. Tchau!